Salve, gente! Seja bem-vindo ao vídeo de hoje aqui no Voz de Construção. E nesse vídeo eu prometo para você que, através da respiração, três exercícios de respiração, ou seja, exercícios silenciosos que você vai fazer e que vão mudar a qualidade da sua voz. A sua voz vai ficar mais bonita. Se você tem uma voz talvez ligeiramente taquara rachada, meio feia, hein? sabe, que você de repente não sabe muito bem como é que você vai deixar a sua voz bonita, ou então tem a voz de repente um pouquinho mais fanhosa. Hum, sabe que a voz fica meio fanhosa através da respiração. Consegue deixar sua voz bonita, bem legal, bem diferente para que você se sinta bem e não se sinta com uma voz feia, não se sinta com uma voz que você não gosta, né? Que é o meu objetivo aqui que você tenha uma voz que você curta para cantar e também, por que não, para falar, né? Já que a voz que a gente usa é a mesma. Se você não me conhece ainda, eu sou Wagner Barbosa, seja muito bem-vindo aqui. E se você quiser saber mais sobre o meu currículo, aqui na descrição do vídeo, tá? Então não vamos perder tempo com isso. Eu tenho muito tempo de experiência trabalhando com voz de gente amadora e de gente famosa. Se você gostar do conteúdo, curtir se te der resultados. Comente durante o vídeo e lembre de dar um joinha. E se você não está inscrito ou inscrita, se inscreva no canal, porque tem vídeo toda semana e tem mais de 400 vídeos já publicados aqui sobre voz cantada e sobre como deixar sua voz melhor para você usar no seu dia a dia. Vamos para os exercícios? Então, lembrando que se a sua voz é fanhosa, se a sua voz é feia, tá com a rachada, se você de repente perde o fôlego para cantar, eu vou te dar três exercícios de respiração que vão mudar a qualidade da sua voz. Para você ter uma voz mais bonita, mais projetada, mais firme, mais interessante. E lembrando que voz mais bonita significa tudo para gente, né? Então, no exercício número 1, um, o que, que a gente vai fazer? A gente vai inspirar pelo nariz como se a gente estivesse sentindo o cheiro de uma coisa muito gostosa. Pensa na coisa que você mais gosta de sentir o cheiro na sua vida. Para mim, é o cheiro do cabelo da minha filha. Mas para você pode ser o cheiro de uma flor, o cheiro de livro, o cheiro de grama molhada, o cheiro do seu cão, seja lá o que for, tá? Então, você vai inspirar pelo nariz. Imaginando que esse cheiro tá entrando com toda a qualidade pelo seu nariz e contaminando todo o seu corpo de uma maneira muito gostosa. Faz de novo. E aí, na terceira vez e nas próximas vezes, eu quero que você inspire pelo nariz e segure essa sensação do cheiro entrando. Mais uma vez. Exatamente. Provavelmente você sentiu já que tem um espaço lá no fundão que está se abrindo. Mais uma vez ótimo mais uma vez ótimo mais uma vez por favor esse espaço que a gente está abrindo lá no fundo é o espaço de faringe e de quebra a gente baixa um pouco a laringe tá e isso vai dar para nossa voz um timbre mais encorpado mais cheio mais bonitão tenta manter essa sensação de abrir esse espaço lá no fundo tá e aí, a gente vai usar ele para o próximo exercício. Espera aí, que deixa eu te mostrar uma coisa que eu descobri aqui no canal. Espera aí. Olha isso. Eu fiz uma enquete na comunidade do canal. Talvez você tenha respondido. Ó. Foram quase mil votos, 998 votos. 31% das pessoas colocaram que saber respirar pelo diafragma é condição necessária para a gente cantar bem. Você sabia que isso é um mito? Durante muito tempo defendeu-se essa ideia de que respirar pelo diafragma ou então até cantar pelo diafragma seria a solução para você cantar bem e ter uma voz bonita. Mas modernamente, vamos falar assim, depois que a gente começou a estudar mais sobre ciência da voz, a gente descobriu que, na verdade, isso é um mito respirar corretamente, com uma respiração baixa e mais diafragmática, né, do jeito que a gente estuda na técnica vocal, é importante sim, mas não é isso que vai fazer você ter uma voz bonita. E sim, o, a conjunção da sua respiração com a sua fonação e a sua ressonância. Por isso que 63% das pessoas que responderam a enquete dizendo que uma voz consistente e bonita é o que vai fazer você cantar bem faz um pouco mais de sentido nesse caso porque a gente está falando de um contexto, né? De uma organização vocal para que você tenha uma boa voz e cante bem. Para o exercício número 2, o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer inspirações rápidas pelo nariz para a gente fazer a nossa laringe baixar, beleza? Então vamos fazer 10 vezes? É só inspirar profundo pelo nariz e você vai ver a laringe baixando, ó. Viu o que que baixou? Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Beleza. Lembra do primeiro exercício de manter o cheiro bem gostoso lá, abrindo espaço bem gostoso para você. E faz de novo. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. 6, 7, 8, 9, 10. Tenta manter agora a sensação de tanto o cheiro bem gostoso, aquele cheiro maravilhoso que você adora, e a sensação de laringe mais baixa. Mantém essa sensação, mantém, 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 relaxa. Beleza, ah, vamos para o exercício 3. Agora no exercício 3, o que a gente vai fazer é combinar todas as coisas. Então a gente vai inspirar, abrindo o espaço lá do fundo e baixando a laringe. E a gente vai emitir som agora com a consoante Z de Zembra, mas com som de voz, tá? Então, zzzz. esse é o exercício, você pode fazer qualquer nota que fique mais fácil para você, não precisa fazer a nota que eu vou fazer aqui, beleza? A gente vai fazer isso alguns minutinhos, depois você vai ver que a somatória das coisas parece que deixa a sua voz muito mais cheia, mais interessante, mais forte, mais ressonante, com um som mais, sabe, envolvente, beleza? Então, 3, 2, 1, inspira. Abre espaço do fundão e sai. Inspira de novo. Sempre com a respiração e a inspiração bem baixa. Foi. Se der tontura, senta para não cair. Inspira de novo. Foi. Inspira, vamos fazer agora a J. Foi. espação, mantém o espação. Inspira de novo. A diferença na voz já é brutal, não é? Parece que a voz fica mais cheia, mais ressonante, parece que tem mais espaço aqui dentro e que a voz não fica mais aquela vozinha apertada assim, parece que a voz se espalha gostoso e ocupa espaço, que é o que a gente geralmente gosta de uma voz bonita, não é? que ela chega e ocupa espaço, é macia e parece que tem uma força, uma potência, sem precisar ser forte, não é verdade? Foi isso... Que eu imagino que tenha acontecido na sua voz ao fazer esses três exercícios. E dá uma olhada no comentário que o Carlos fez na enquete que eu coloquei sobre a voz bonita, sobre cantar bem. Então, o que o Carlos JJ mandou super bem aqui no comentário? Não marquei nenhuma alternativa da enquete. Porque todas elas são importantes para cantar bem. Só mudaria respirar pelo diafragma por respirar corretamente na hora de cantar. O que a gente fez aqui foram exercícios para você respirar bem e corretamente na hora de cantar e também na hora de falar. Essa inspiração pelo nariz abre a parede da faringe, baixa um pouco a laringe e ela te ajuda a fazer uma respiração mais baixa. Diafragmática ou costo diafragmática, mas de todo jeito uma respiração mais baixa. E essa respiração mais baixa é a mais indicada para você cantar e vai te ajudar em muitos aspectos, inclusive essa respiração mais baixa vai fazer uma, um abaixamento da laringe naturalmente. E Isso vai ajudar a sua voz a ficar mais estabilizada, mais bonita e mais forte, beleza? Se você quer ter mais dicas sobre voz bonita, vê esse vídeo aqui ó, que eu coloquei especialmente para você. É um dos melhores vídeos do canal e vai deixar sua voz caprichada de bonita. E você, tá ligado que eu, a aula de hoje deu muito resultado. Então, comenta aqui para mim, não se esqueça de se inscrever no canal. E se você gostar aqui do canal tanto, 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 você pode se tornar membro do canal. Lembrando, que tem dois níveis, o avante voz em construção e o membro top. O membro top tem suas respostas sempre priorizadas aqui no canal e destaque em todos os vídeos. Um beijo para você. Nos vemos no próximo vídeo, até já.